Paisagem maravilhosa. Coisa. O silêncio do interior. A paz. Natureza. Só ouve o canto dos pássaros. É muito bom. Quem quiser relaxar, se vier para um lugar desse aqui, sente uma paz interior. Porque você só ouve o canto dos pássaros, né? As folhas balançando, o vento balançando as folhas das árvores. Então, é um sentimento assim de paz. E olha para esse céu, né? Esse céu, que coisa linda. Deus é muito maravilhoso, que nos dá fôlego de vida todos os dias para a gente ver as maravilhas que Ele criou, né? Criou para que nós viéssemos usufruir todos os dias das nossas vidas. Ó, que coisa linda, meu.